Olá, amigos, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou aqui no 99 Noites. Como vocês podem ver, eu vou jogar aqui no server privado, né? Então, aqui eu tô quase conseguindo 200 diamantes. Pra mim, eu consegui comprar uma classe que ainda não tá aqui. Não sei se vou conseguir mostrar pra vocês. Que é essa classe aqui, ó. Ela já vem com água infernal e fogo selvagem. Não vai, gente? Nem consigo ler. Tá, mas vamos começar, né? E se vocês querem que eu traga uma pessoa aqui misteriosa, deixa o like aí, tá? E, gente, eu equipei a classe defensor... Ai, meu Deus, defensor de base. Porque ela é melhor pra quando você joga sozinho, sabe? Mas eu prefiro aquela que eu quero comprar mesmo, sabe? Esse daqui, pronto, tá bem perto da base. Mas que daí quando eu precisar de madeira, já vai ter tudo ali perto. E também eu gosto de plantar tudo perto da uma da outra. E, gente, vocês viram que eu consegui 161 dias? Cara, eu tô muito profissional já. Acho que eu tô um pouquinho viciada, né? Não é isso, né? Será que eu consigo sobreviver de novo pra mostrar pra vocês? Não sei, gente. Mas a primeira coisa que eu foco no primeiro dia é conseguir evoluir o máximo da fogueira. Então, a coisa que eu faço para evoluir a fogueira, eu pego um monte de carvão e coloco ali. Não coloco já na fogueira, eu coloco só ali mesmo. E aí, ó, gente, hoje a coruja, como vocês podem ver, eu acho, né? Tem que ver lá se eu tô certa. Mas eu acho que é coruja. Ai, meu Deus. Essa torre aqui é um pouquinho difícil de subir. Ô, gente, se aparecer um barulho na TV, não liga, tá? Porque tô assistindo... Ah, bandagem. Top. Se eu tô assistindo, eu não tô gravando. Faço isso um monte de vezes. Tipo, então se eu esquecer de que eu tô gravando, não liguem o barulho da TV. Ai, meu Deus. Precisava aparecer assim? O Lobo, que é meu fã, gente. Ele falou que é... Pô, que sorte. Falou que assiste todos os meus vídeos. Ai, gente, a fogueira tá quase extinta, mas já... Daqui a pouco o fogo vai apagar, gente. Tem que ir lá ver se vai rápido. Ah, combustível, sorte. Combustível, eu preciso de mais. Carvão. A única coisa que eu não gosto é de nada, porque eu amo esse jogo. Vamos esperar a fogueira apagar? Ah, não, vai demorar ainda. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Esse que é o bom de jogar privado, tipo, sem ninguém. Ninguém rouba suas peles de lobo. E ninguém coloca as madeiras que não precisa no fogo. Ai, gente, será que ele tem carvão? A única coisa que eu quero é carvão. Oh, carvão. E hoje já é segunda, gente. Ai, como eu queria que fosse sábado ou sexta. Seria um milagre. Vem cá, vem. Cá. Ó, aqui tem mais um. Vem, lobinho, vem. Gente, e no segundo dia só que eu começo a me importar mais com a comida. Quando terminou de evoluir a fogueira, na verdade. Você apagou? Pá, toma! Agora eu vou pegar madeira. Ah, gente, eu vou tentar pegar pé de coelho. Sai. Tá, não veio. O que tá fazendo aqui? Sai. Gente, eu consegui salvar a última criança, vocês acreditam? A última criança é fácil, mas ao mesmo tempo difícil. Você precisa conseguir um monte de munição. Ô, gente, minha amiga é profissional, ela conseguiu me ajudar a eu chegar até o dia 100. Então, se eu conseguir chegar até o dia 100 de novo, eu mostro a abertura pra vocês de como é a abertura do negócio lá. Eu acho que depois eu vou pegar revólver. É muito bom, eu já salvo a primeira criança.
eu vou deixar aqui, ó. E aqui a pele. Ah, não é a pele. Aqui eu vou... Gente, eu não gasto aqui direto. Ó. Ai, gente. Chegou o dia de usar a pele e o negócio. Ai, gente, eu fiquei muito brava que não dá mais pra colocar essa multa aqui no negócio lá. Aqui, ó. Dei aqui. Pele de lobo já deixou aqui, porque eu vou usar. Esse aqui eu deixo aqui. Ah, esqueci de comer. E daqui a pouco eu já vou salvar a criança. Ah, não tem. Selecionar bom machado, então. Então aqui, ó, gente, já vamos comer. Comer. Ó, comerciante. Como eu me preocupo com o meu fogo. Que comerciante precisa de tantas dessas peles? Deixa eu ver se é a coruja mesmo. Ó, eu vou ler aqui pra vocês. Eles odeiam todas as luzes, tochas, fogos, etc. Ó, não se movam enquanto eles Ah, tá. Terra, gente. Dá uma bugada. Aqui eu vou tentar evoluir a fogueira de novo. Porque a fogueira é a coisa mais importante. Ok, agora bora. Como ela já tá no nível 4, eu preciso fazer aquele negocinho que ajuda bastante também. Então eu quero achar uma casa. Só que primeiro eu acho que vou fazer um mapa. Que é melhor pra mim me achar. Ok, gente, aqui colocando tudo aqui. E, gente, eu vou tentar achar uma casa e já volto com vocês. Gente, não achei nenhuma casa, mas achei essa casinha aqui, ó. Ela também é boa. Ela tem baú. Não, essa daqui não. Ai, meu Deus, gente. Eu ia pegar essa casa aqui, mas ela... Ai, meu Deus. Nossa, gente. 2 ossos. Olha aquilo. Nossa. Gente, vocês querem que eu mate ele no próximo vídeo? Ou nesse vídeo, né? Vai que eu consigo um revólver e venho aqui matar. Vocês comentam muito e deixa o like. Aí, quem assiste meus vídeos e não é meu inscrito, já vai se inscrevendo. Ai, meu Deus. Já vai se inscrevendo. Oh, bola de neve. Será que eu consigo matar esse bicho com bola de neve? Cara, se eu não conseguir matar ele, eu tô muito ferrada. Tô ferrada. Comer um bolo pra matar essa fome. Esperar um pouquinho aqui. Pra daí a gente sair correndo. 3, 2, 1. Ai. Calma. Foi. Pô, gente, ele nem tava me seguindo. Vocês querem que eu domestique? Acho que eu vou domesticar um urso, mas primeiro... madeirinha. Mas eu primeiro preciso adotar alguns bichos, né? Uns 3 lobos, eu acho que já dá. Pra mim conseguir adotar um lobo alfa. E depois com o lobo alfa, já vou conseguir um negócio, né? Vou colocar aqui. Que é melhor. Ó, já estamos 20 madeira. Já dá pra construir uma caminha. Porque cama é a melhor coisa que tem. Cama, se você for falar cama, eu já falo 99 noites. Ok, gente. Exagerei. Ok, gente. Eu vou ver o que agora. Vamos comer, né?
Eu vou salvar a criança, tá decidido, salvar a criança. Ai, aqui, pra lá. Criança, estou indo. Me espere. Ah, gente, tava no meu nariz. Debaixo do meu nariz. Esperar um pouquinho pra minha vida aumentar um pouco. Ó, gente, achei um negócio que eu gosto. Ai, lobo. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ô, gente, era bandagem ou nada. Era bandagem, eu ia ficar lá. Tô morrendo de medo desse lobo aí. Matando, onde já você viu. E vela, já podemos pedir doce mais tarde. Eu vou pedir doce, sim, senhor. E agora vamos abrir esse baúzinho. Ah, não tem baú aqui. Ok, gente, precisamos de sucata. Nesse lugar aqui onde eu tô tem mais combustível. Então aqui a gente já tem. Então aqui a gente consegue achar bastante combustível, assim. Só tenho que tomar cuidado com os lobos. Ó. Já cheguei 1, 2. Ah, não. Oi, lobinho. Ah, esse aqui é vinho, vem. Gente, eu vou continuar aqui. Fazer isso aqui de novo. Tudo de novo, já volto. Gente, eu tava cortando as madeiras e o fogo se apagou. E agora? Para colocar isso aqui no fogo. Isso vai demorar. Gente, chegou os queridos. Tá bom? Só me avisar. Mas vou continuar cortando madeira. Fogueira, assim. Madeira, assim. Meu Deus, gente, meu Deus, tá travando de tanta madeira. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E não, gente, eu não consegui zerar o jogo de novo. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se não gostou, deixa o like também. E até o próximo vídeo. Fui! Ai, peraí, gente, não fui não.